Fala galera, beleza com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal TV Vlogs Igor. Hoje é a véspera de ano novo, galera, 2021. Mano, é muito, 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 muito top comemorar essa nova data, a nova virada do ano. Gente, vocês estão gostando desse vídeo, mano? Vai deixando seus 5 likes, beleza, galera? E se inscreva no canal. Beleza, galera? Ativa no sininho para notificar os vídeos. Demorou, galera? E compartilha esse vídeo que é muito, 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 muito importante. Beleza, galera? Então, galera, como vocês sabem, hoje é a véspera de ano novo, tá? Essa que eu tô usando a camiseta branca simboliza paz. Paz, gente. Então, a gente vai comemorar a nova paz do novo ano de 2021, galera. E tem umas novas oportunidades de 2021. Meu, eu não sei, meu. Eu acho que 2021 vai ter muitos anos pela frente, 2021. E a comemoração vai ser ótima pra nossa família. Então, mano, vai ser legal pra caramba. Então, galera, então, hoje, galera, eu vou esperar minha família que vão fazer as coisas dele. Então, te vejo à noite. Bom, galera, voltei aqui. É hoje à noite, véspera de ano novo. A nossa família já tá preparando para o ano novo. Vou mostrar a mesa para vocês aqui, ó. Olha essa mesa, gente. Que legal essa mesa. Top, tá preparando o ano novo. Beleza, gente? Então, gente, agora eu tô com meu amigo aqui, ó. Ó o Eric aqui, gente. Ó, em breve vai ter o seu canal, né? Em breve. Bem, Eric. Não precisa ter vergonha com a câmera. Então, galera, eu vou ajudar o Eric, ou ele que vai editar os vídeos, né, Eric? É. Então, galera, em breve vai ter um vídeo do canal dele aí, mas ainda não lançamos ainda, né? Ainda não lançou, mas vai ter. Vai ter. Então, galera, a gente vai aproveitar esse ano novo com a nossa família, tudo aqui numa boa, beleza, gente? Agora vamos esperar a nossa família chegar, falta a minha mãe, né, tomando banho. E é isso, gente, então vamos que vamos. Galera, a minha família está aqui, só tá faltando a minha mãe se trocando. Meu, a minha família já tá aqui. Oi, Vera, e aí? Oi, tudo bom? Feliz ano novo! Tá organizando sorvetinho numa boa? Organizando. Olha só, comemorando a véspera de ano novo pela primeira vez, eu. Você acredita? Ó, meu pai aqui, ó, mexendo no celular. E aí? Olha lá. E aí, Cris? E aí? Primeiro vlog aqui, ó. Primeiro. Tem alguém que ficar limpando aqui, que a galera suja. Eita, nós! Ó, toda a família tá toda aqui, ó, gente. Toda a família, só falta a minha mãe chegar. Coloque tudo no nome da Eva. Olha lá o Tu tudo conversando com a família. Coloca como usufruto os filhos. Olha lá. Então aí, tipo, né, gente? É isso, né? A gente tá esperando a minha mãe chegar. É isso aí. Olha lá o Caio. Caio, o Eric abrindo os presentes. Dá um salve aí. E aí, tá arrumando aqui os presentes pra véspera, né? Véspera de ano novo. É. Ele deu esse presente pra mim. É, isso aqui é do Caio. Nossa, galera,
vamos esperar minha mãe chegar. Daqui a pouquinho ela vai sair do banho, beleza, gente? Tá? Beleza? Aqui, ó, minha câmera preparada pra gravar os fogos de artifício, tá? Preparadinha pra gravar. E todos os ângulos aqui. Então, gente, daqui a pouco eu volto com vocês aqui na véspera de Ano Novo, junto com a minha mãe arrumada, beleza, gente? E é nóis. Voltei aqui, galera, na véspera de Ano Novo. Meu pai tá ali mexendo no celular. De novo, pra variar. E já é o Ano Novo lá em outros países, já virou o ano de 2021, mas aqui no Brasil não é o Ano Novo ainda. E olha só quem tá arrumando as mesas, a mãe do Eric. Olha aqui, ó, tudo organizadinho pra gente comer. Olha que maravilha. Né, gente? Agora a gente tá esperando a minha mãe chegar, tomando banho lá, mas pra ela ficar tudo direitinho, numa boa. Entendeu, gente? Então é isso. É, vou esperar o pessoal chegar e eu começo a gravar pra vocês. Fechou, galerinha? Então é isso. Eu volto com vocês. Fechou? E é nóis. Bom, galera, finalmente alguém saiu do banho. Olha só quem saiu. Finalmente, a senhorita, minha mãe, aqui. Ai, meu Deus. Senhora. Olha isso. A Letícia, tudo aqui. Olha, tá? Chique, moderna, mãe. A Lelê também. Então, gente, é agora que a gente vai comer gostoso e eu volto com vocês pra conversar com vocês. Tudo direitinho, numa boa. E é isso, gente. Vamos esperar até a meia-noite aqui na véspera de Ano Novo. Meu, ó, gente, tudo isso aqui vai lotar de fogos de artifício. Tudo pra vocês aqui, ó. Beleza, gente? Tudo. Beleza? Então eu volto com vocês. Fechou? E é nóis. Senhor Deus, muito obrigado pelas bênçãos, obrigado pelo ano. Que o Senhor abençoe amém, que nós temos a mesa. Amém. Abençoe a família de cada um aqui representado, esteja com as pessoas que não estão aqui. Em nome de Jesus, amém. Amém. É nóis. Vamos comer, galera! Depois eu volto com vocês. Fechou? E é nóis! Bom, galera, voltei aqui. É seguinte, eu comi agora. Beleza, gente? Eu tô aqui com a minha irmã Letícia fazendo as gracinhas dela. E bom, galera, agora que eu já acabei de comer, agora vamos lá pra dar uma conversadinha com vocês lá. Demorou, gente? E vamos que vamos, galera. Vai ser top demais. Fechou? Então, vamos lá, galera. Vamos conversar com vocês, beleza? Vamos lá. Bom, galera, eu já sentei aqui pra dar uma conversadinha pra vocês. É, gente, muito obrigado mesmo de coração me acompanhar esse vídeo aqui no meu canal. Eu quero agradecer muito a vocês que estão me acompanhando, me assistindo. Meu, esse canal é oportunidade, é um presente que está em perto de vocês, interagindo com vocês aqui através da câmera. E, meu, quero muito agradecer a Deus por tudo que eu tinha conquistado em um ano de 2020. Agradecer a vocês que estão me acompanhando nas minhas redes sociais. E esse ano de 2020 foi top e meio que atrapalhou essa coronavírus, atrapalhou a gente pra comemorar o ano novo. E é isso, gente. Agradecer a minha família que está bem perto de mim, corrigindo que eu faço as coisas erradas. Gente, agradecer muito a Deus, a vocês que estão assistindo. Obrigado de coração por tudo, gente. E essa nova etapa que 2021
vai ser uma longas histórias aqui no meu canal do TV Vlogs Igor. Beleza, galera? Então, galera, é isso. Agradecer a oportunidade de vocês que estão assistindo aí. Demorou, galera? Então, quero fazer uma oração. Uma oração para agradecer esse novo ano que tá chegando. Beleza, gente? Então, vamos lá. Senhor nosso Deus, obrigado, Senhor, por essa nova etapa, no ano de 2021 que está prestes a chegar, Senhor. Obrigado esse ano maravilhoso que o Senhor preparou, Senhor. Agradeço essa oportunidade dessas pessoas que estão assistindo através do vídeo, Senhor. Quero abençoar cada um dos meus inscritos que estão assistindo aí, Senhor. Obrigado, Senhor, por esse ano de 2021 que o Senhor... através que todas essas pessoas podem aceitar a Jesus como seu único e salvador, Senhor. Obrigado, Senhor, por esse ano maravilhoso de 2020, Senhor. Que essa pandemia acaba, Senhor, que acaba esse ano agora. Em nome de Jesus, Senhor, abençoe a minha família, abençoe a minha casa, Senhor, que a minha família está... orando por Senhor e abençoar cada um que estão aqui, Senhor. Abençoe com a Tua palavra, Senhor. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Que Deus te abençoe, galera. Comemorar um ano novo de 2021. Gente, eu não vou parar o canal. Se vocês vão pensar que eu não vou parar o meu canal, o canal vai continuar pela frente do ano de 2021, beleza, gente? Vai continuar, tenho certeza que vai continuar, beleza, gente? Ainda tá longe, mas quando chegar a hora do ano novo, eu gravo pra vocês tudo direitinho. Agora, gente, fica aí com o videoclipe agora desse especial de ano novo. Vou fazer um clipe sensacional, beleza, gente? Então é isso, vamos que vamos, galera, que esse 2021 vai ser maravilhoso, beleza, gente? Então é isso, fica aí com o videoclipe sensacional aqui, especial de ano novo. Então é isso, é nóis, gente! Adventures I haven't seen, taking all the life, it hits the spot, walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up. Eu tô chateado, velho. Tô chateado, mano. Olha isso aqui, gente. Chuva, mano. Chuva. Meu, isso não dá, velho. Não dá. A gente quer ver os fogos de artifício aqui fora, gente. Ó, aqui fora. Tudo aqui, gente. Tudo. E, meu... Ô, Senhor Jesus, pelo amor de Deus, Senhor. Eu queria que o Senhor parasse essa chuva e eu quero gravar os fogos de artifício. Tudo isso aqui, gente, tudo isso aqui, ó, tudo, Senhor, tudo. Meu, não dá, velho. Se continuar assim chovendo, eu vou ter que gravar aqui. Eu vou ter que gravar aqui, mano, porque não dá, velho, não dá, gente. Tá chovendo e eu tô com a câmera aqui, ó. Ó, preparada pra gravar, ó. Ó. Ó, bem aqui, ó. Tão vendo, gente? Ó. Essa câmera aqui que eu vou gravar tudo pra pegar os fogos de artifício bem ali na frente. E aqui, ó.
da reação, beleza, gente? E vamos que vamos, galera, que Deus quiser, o ano novo de 2021 vai chegar, tenho certeza que vai chegar, gente, demorou? Então vamos que vamos, gente, vamos comemorar esse 2021 que está prestes a chegar, beleza, gente? E é nóis! Galera, galera, olha isso aqui na véspera de ano novo! É guerra de Nerf! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Vai, Caio! Vai, Caio! Vai, Caio, com ele! Vai, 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 vai! Pega a bala, pega a bala, pega a bala, pega a bala! Vai, Caio! Vai, Caio! Ai! Vai, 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 vai! Meu Deus! O Caio demora pra voltar. Olha o cara aqui escondido. Olha, olha! Vai, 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 vai! Nossa! Ai, nossa, velho! Que é isso, mano? Olha! Nossa! Mano do céu! É uma guerra de Nerf! É uma guerra de Nerf! Bom, galera, de tantas brincadeiras de Nerf, olha já que horas são! 11h49, gente! Meu! Falta 11 minutos para o ano novo. Ó, já começou os fogos de artifício bem ali, ó. Já tá quase chegando. Tá mais escurinho, mas... mas logo, logo vai estar com a câmera bem aqui, ó. Bem aqui gravando a véspera de ano novo. Meu, vai ser sensacional. Quando eu voltar, eu volto pra gravar pra vocês o fogo de artifício em agora contagem regressiva. Esses fogos de artifício, mano! Top, top demais! Editor, coloca aí a imagem de fogos de artifício aí, velho! Sensacional, mano! Olha que lindo! Olha as irmãos! Olha as irmãos! Olha as irmãos! É ano novo, gente! Feliz ano novo pra todo mundo aí! 2021 chegou! Feliz ano novo pra todo mundo que estão aí em casa, todo mundo assistindo, velho. Feliz ano novo, velho. Olha, sensacional. Sensacional, tá acontecendo. Mano, sensacional, mano. Parou a chuva, totalmente parou a chuva pra gente observar os fogos de artifício, mano. Feliz 2021. Mano, sensacional. Sensacional! Glória a Deus, Senhor! Obrigado, Senhor, pelo esse ano mais novo! Senhor, obrigado, Senhor, por esse ano mais top! Então, fica aí com as imagens do fogo de artifício, galera! Valeu, ano novo! 2021 chegou, mano! Chegou, chegou! Vamos que vamos! Véspera de ano novo, chegou 2021, mano. Feliz ano novo pra todo mundo que estão assistindo aí essa oportunidade aí, a véspera de ano novo. Agradecer a todos vocês que estão assistindo os meus vídeos e nas minhas redes sociais. Obrigado pra todo mundo que estão aí assistindo. Meu, foi lindo demais os fogos de artifício, mas
tem árvores atrapalhando e aí não deu pra gravar tudo, mas deu tudo certo eu gravar só os fogos de artifício lá no condomínio, que vocês viram a imagem do vídeo, beleza, galera? Então é isso, essa é o ano novo, meu primeiro ano novo aqui na chácara do Milton, mano. Foi genial. E Milton, obrigado por tudo, você chamar a gente aqui na chácara, obrigado mesmo de coração. Eu que agradeço. Você é o meu pai, tipo o meu pai mesmo. Valeu mesmo, viu? Que bom. Feliz ano... que você gostou. Ah, obrigado, Milton. Feliz ano novo. Dá um abraço aqui, Milton. Dá um abraço aqui. Ei, Milton. É nóis, tamo junto. Então é isso, galera. Muito obrigado por vocês terem assistido. E abrace a sua família. Ame a sua família. Meu, é top demais comemorar o nosso ano novo de 2021. Gente, eu não sei ainda, mas obrigado a todos que vocês por terem assistido. Meu, agradeço de coração, viu? Todos esses anos que nessas pandemia que a gente tá, e agradeço muito de coração mesmo, de verdade. Beleza, gente? Então, agora vamos aproveitar esse ano novo de 2021, que o Senhor possa abençoar essa nova virada do ano, a nova geração de 2021. Beleza, galera? Então é isso, muito obrigado por vocês terem assistido, galera. E feliz ano novo para todo mundo que estão assistindo aí. Beleza, galera? E então é isso, obrigado por vocês terem assistido. E não se esqueça de deixar o seu like, beleza, galera? Deixa os seus 5 likes, beleza, galera? Então, galera, se inscreva no canal, beleza, galera? Ativa no sininho para notificar os vídeos, demorou, galera? E compartilha esse vídeo que é muito, muito, muito importante. Se inscreve no canal! Se inscreve no canal! Caio Eric Lange! Ele não tem canal. É zoeira dele. Então é isso, muito obrigado a vocês terem assistido, galera. Feliz ano novo pra todo mundo aí, do geral aí, ó, mãe. Feliz ano novo pra todo mundo aí. Valeu, galera, forte abraço. Valeu, falou. E eu fui.